estamos na entrada da Pedrinha Paulista. Vamos filmar um pouco da estrada aqui, pra ver como é que é, até chegar Pedrinhas Paulista. Em Pedrinhas Paulista, vai lá cruzar, é Maracaí. Conhecer a cidade aqui, né?
79. Cara, hein? Estamos em Pedrinha Paulista, aqui é uma praça. Bonita aqui o lugar, hein? Vou subir aqui. Ali acho que é um coreto bem. Bem bonito mesmo. Cada cidadinha bonita nesse estado de São Paulo, né? No Brasil todo, né? Eu acredito que aqui deve dar quase 500 quilômetros da capital. E aí, dona Ângela, bonita? Lugar? Os canarinhos cantando. Todo lugar tem canarinho agora, né? Ali deve ser uma igreja, pelo jeito. É, tem umas construções bem antigas aqui, bem bonita mesmo, hein? Lá no... Que é estilo europeu, né? Dia. Essa cidade aqui, o que que é? Italiano? Alemão? Italiano. É, só italiano?
que é os italianos que predomina aqui. Olha que igrejinha bonita. Ali tem outra pracinha. Aí, mano, você que gosta de igreja bonita. Bom dia. Qual é o nome da igreja, amigo? Oi? Qual é o nome da igreja? Hã? Padroeira São Donato. Padroeira São Donato. Padroeira São Donato.